Eu sou o Pedro e sou integrante da equipe da Central de Compras que é responsável pelo almoxarifado virtual nacional. No vídeo de hoje, vamos discutir sobre a entrega corretiva, que é o passo seguinte ao conteste de um pedido. Já tratamos sobre todo o processo de conteste e seus prazos, mas e depois que o pedido é contestado, como a empresa resolve aquela falha? A entrega corretiva é a forma de sanar algum problema que aconteceu na entrega de um pedido, seja porque algum item veio faltando, quebrado ou trocado, por exemplo. Sempre que algum problema acontecer, o que estiver faltando será entregue pela empresa. Então, se um pedido que tinha 10 canetas foram entregues apenas 7 delas, a empresa fará uma entrega contendo apenas 3 canetas para sanar aquele problema. E essa entrega deve ser feita de forma célere, pois o órgão pediu 10 canetas é porque ele precisa de 10 canetas e não de 7. O prazo da entrega corretiva depende da região que a unidade administrativa se localiza. Vamos começar pelas regiões Norte e Nordeste. A empresa tem um prazo de 20 dias para corrigir essa falha. Já nas regiões Centro-Oeste, Sudeste e Sul, esse prazo é de 10 dias, e a contagem do prazo é de dias corridos e não dias úteis. A entrega pode acontecer antes, mas esses prazos são os máximos. O prazo é contado do dia que a empresa concordou com a falha no processo do conteste, naquele período em que ela tem para se manifestar, ou quando o administrador decidiu que ela teria que fazer a entrega corretiva. Com as datas finais caindo em um dia útil, por exemplo, ou que o órgão não funcionou o expediente o dia todo, o prazo passa para o próximo dia útil seguinte. As entregas corretivas servem para resolver uma falha na entrega, assim, diminuir o prejuízo ao órgão por um eventual problema no fornecimento. Toda falha na entrega gera também algum tipo de sanção à empresa contratada, para que esse tipo de situação seja a exceção do processo. Outra vantagem do almoxarifado virtual nacional. Muito obrigado e até o próximo vídeo.